E aí, pessoal do Narguile Club, tudo tranquilo com vocês? Hoje eu tenho uma novidade da Zomo, que é o fumo Black Edition da nova linha Buzz Line. A Zomo hoje é uma das marcas mais conhecidas no mercado brasileiro. Está entre as líderes de venda no segmento de tabaco. E o melhor de tudo é que a Zomo tem o registro da Anvisa, o que significa que ela pode vender seu tabaco de forma legal aqui no Brasil. A Zomo estourou no mercado brasileiro quando trouxe a sua linha Strong e o seu famoso Strong Mint, que com certeza para os amantes da menta é o melhor fumo da marca. Até agora. Porque a Zomo está trazendo o seu novo tabaco, que segundo eles é para um gosto mais exigente, que é o Buzz Line, e o seu primeiro sabor Black Edition. O Buzz Line é uma linha nova que passa por um processo diferente de produção. Os tabacos são armazenados em tonéis de madeira, assim como aqueles de uísque que são armazenados por 10, 12, 18 anos. E neles eles ficam por até 6 meses apurando o sabor do tabaco. Essa linha será vendida de forma limitada devido à sua dificuldade na produção. Ainda não tem informações de preço, na verdade, essa caixinha eu consegui no evento de apresentação da Zomo e nem a embalagem final ainda tinha. Provavelmente agora no final do ano já vai ter ela à venda. Nesse evento da Zomo em São Paulo, os convidados tiveram a oportunidade de provar em primeira mão esse novo sabor da linha Buzz Line, o Black Edition. Que com certeza eles estudaram no mercado brasileiro e não poderia ser nada mais nada menos do que um ótimo fumo de menta. Nas primeiras puxadas você já percebe que o tabaco é diferente, com certeza mais forte. O sabor da menta é bem doce, refrescante, o que lembra bastante a Strong Mint, porém com um toque especial, um toque, vamos dizer, um tempero de fundo no sabor. O cheiro é bem forte, algo que por incrível que pareça me lembrou o cigarro de cravo. Esse tabaco especial ele tem as folhas escolhidas a dedo pelos produtores para selecionar somente as melhores folhas de tabaco. É um tabaco mais escuro e com um melaço verde, mas um verde bem escuro, aparenta ser praticamente preto. Consegui fazer uma sessão de uma hora tranquilamente sem perder o sabor do fumo. E o mais interessante é que o sabor ele mudava durante a sessão. Em alguns momentos senti um leve sabor de cravo, assim como no cheiro. Conforme o fumo vai cozinhando, o sabor vai se revelando cada vez mais. Isso acaba tornando esse fumo Black Edition da Buzz Line um fumo bem interessante. A caixinha é um charme à parte. Ela tem uma textura diferenciada e as escritas são em brancos. E olha que legal. Ela brilha no escuro. Em breve vocês devem encontrar ela à venda. Acredito que o preço vai ser um pouco mais caro que das outras Zomos, devido a esse tabaco ser, como eu disse, de forma limitada e um pouco mais difícil de produzir. Mas para quem gostou da Zomo Strong Mint, com certeza eu recomendo a compra, pois você não vai se arrepender. A Zomo está de parabéns com essa linha Buzz Line e vamos ver o que ela traz nos próximos sabores. É isso aí, pessoal. Fiquem atentos nas nossas redes sociais para mais vídeos e informações. Não se esqueça de deixar o seu joinha e desejo a todos uma boa sessão. Um abraço!